Ó, Luiz, carregamos fácil agora. Isso aí não vai entrar no meu carro. Vocês acharam o tanque? Vamos salvar o combustível. O tanque tava no motor mesmo. Isso. Será que... Cadê a solda? Vamos ter que arrumar um soldador. Ah, meti a solda ali. Viu? Não tem nenhum por conta disso. Rapaz, agora vem aí, viu? Essa tem aí. Vou tentar HD aqui, a altitude da passagem. Quase. Rápido demais também, ultra flash. Rápido demais também, ultra flash. Pra correr, então. Não, não, bora correr lá, bora correr. Na queda do modelo ali. Não, moço, mas tem que ir, uai. Leva o chitone, né? Rapaz, já bora. Montanão, 150.
150. 150. Tá vendo? Não bateu. Mais um, mais um, mais um, mais um. 102. 102. 102. É pra mim, não tá legal, entendeu? Tá de novo, ó. Não tá. 65. 65 é piloto. 65.